Fala galerinha do YouTube, estamos aqui com mais um vídeo. Quem fala é Gostem. E bom galerinha, hoje eu vou reagir um vídeo que uma amiga minha me mandou. Então, aqui tá o vídeo. Então, e galerinha, vagem deixando aí seu like, se inscrevam no canal e deixem nos comentários o que vocês acharam do meu vídeo e do vídeo dela. Então, e também se inscrevam no canal aí e deixem o sininho ativado, falou? Bom, eu vou agrandar aqui a pantagem e a gente vai assistir o vídeo. Aí, vai começar em 3, 2, 1 e foi! Pra não dizer que eu não falei do ódio, digo que isso daí não me faz bem. Então eu excluí do que minha alma contém. Ainda sinto nojo, sinto pena e raiva de alguém, mas sei que meu jeito, meu mal, meu defeito fazem com que alguém sinta isso por mim também. Cresci sem mãe, ninguém pode ocupar o lugar. Fechei meu peito e passei 7 anos sem chorar. Quando eu chorei foi pra minha alma se lavar. Então me tranquei, me calei, me entreguei e chorei por 7 horas sem parar. Hoje o que eu quero é só sorrir. Meu coração blindado limita as palavras que podem atingir. Então fala aí babaca, ataca quem luta por ti. Minha alma pulveriza a faca de quem tenta me ferir. E se diz Rashid, eu digo e só nós sabemos o que o nosso coração diz que é melhor. Cada um escuta a voz de Deus de um jeito. Então se tu quer me mudar pra que eu faça direito, então faça você já que tu és tão perfeito. Cara, tu faz o Counter-Strike aí, cara. Falta disciplina, pode deixar que os mal criados a vida ensina. Coleciono parceiros na caminhada. Louco, cara, olha o machadinho ali, ó. Coleciono, não me relaciono, não me emociono por eles, não sinto nada. Digo obrigado ao meu Senhor por ser quem sou, por conhecer quem conheci, por ter amado quem me amou, por ter vivido o que vivi. E sim, obrigado Senhor por ter mais gente por mim do que contra mim. Bom galera, esse foi o vídeo da minha amiga, falou? Eita porra. Esse foi o vídeo da minha amiga. Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixe seu like, inscrevam-se no canal aí, deixem o sininho ativado. E também espero que vocês tenham gostado do vídeo que ela fez aí com uma música essa aí que eu eu esqueci o nome do cara, mas a música tá top, né? As armas também, tudo foda. Bom, eu vou indo aí, galera. Então, fui. Eita.